Vai mexendo aí. O que você acha? O que você acha? Como tá ficando? Acho que tá ficando bem boa. Você tá gravando? Tô. Deixa eu ver. Vai precisar de mais ativador? Eu acho que só mais um pouquinho. Acho que mais um pouquinho vai. Vamos, mais ativador. Vai? Eu acho que é mais. Se precisa mais de ativador, eu te aviso. Tá. Manda um recado para as pessoas que te assistem. Oi, gente, tudo bem? Agora a gente está fazendo uma linda slime rosa. Fala, quando eu estiver pronto, eu tiro uma foto e mando para vocês. Isso mesmo. Tchau!